aí. Estamos aqui na cidade de Pontalina, né, nesse momento, Gustavo Lima, Gustavo Medanha, né? Vou aproveitar aqui rapidamente, a gente observa um pouco de cansaço e a gente observou também a renúncia, que é a família, mas tudo isso amor a Goiás. Olha, vale a pena quando a gente tem um objetivo, quando a gente sabe o que nós podemos fazer. Hoje eu vejo um povo que sofre, um povo que está desmotivado. Os nossos empreendedores estão cansados da forma que tem sido tratado. As lideranças políticas foram abandonadas. Nós precisamos de mudar as práticas políticas, mas principalmente as práticas administrativas. O cansaço é por conta do dia a dia, mas a cada dia que passa, vou motivando mais. Vamos alistando, juntando pessoas para que nós possamos, de fato, mudar a história do nosso estado. Nós temos aqui o Robson, de Panamá, né? Aliado, é assim que você está buscando as lideranças de cada lugar, igual o Panamá, o Robson aqui. Olha, os líderes que têm estado do nosso lado são líderes assim como o Robson, que acreditam, que sabem do potencial que nós temos e, principalmente, unindo é esforço nós pudermos vencer as eleições e mudar a realidade do nosso estado. Só para a gente finalizar, uma curiosidade, não só nossa, mas sim de várias pessoas. Se hoje Maguito Vilela estivesse vivo, a história, o cenário seria outro? Não tenha dúvida que ele estaria aqui junto conosco, lutando essa luta, trabalhando para que nós pudéssemos mudar essa história do estado de Goiás. Obrigado. Obrigado. Aí, Fabiano, ao vivo, né? Agora eu já chego aqui, ao lado aqui do Robson. Gente, observou aí, Robson, você aí com esse apoio ao Gustavo Medanha, né? E a gente observa aí a força da cidade de Panamá. Claro, Túlio. Boa tarde a todos que estão nos assistindo aqui. O Gustavo Medanha falou tudo. Falou que o apoio vem constantemente da cidade do interior. E a gente, nós pegamos o Partido Patriota lá em Panamá para dar um apoio maior para o Gustavo Medanha. Se Deus quiser, ele vai vencer as eleições e nos dá o apoio futuramente, que nós ficamos acordados, eu e ele. Tá aí. E muito trabalho pela frente. Muito trabalho. Fé em Deus. Deus na frente. Tá certo. Eu vou aproveitar aqui a vereadora Laista, juntamente com o bebezinho aqui. Laista, a gente observou que a força de vocês, né, o próprio pré-candidato ao governo, Gustavo Medanha, falando aí desse apoio de vocês, do patriota a ele. Sim, boa tarde a todos que nos acompanham através da Leão TV. Sim, é como ele disse, né, quando o justo governa, o povo se alegra. E Gustavo Medanha é a nossa esperança para um governo melhor, para um Goiás melhor. E se Deus quiser, em outubro teremos uma, como diz a música, né, uma doce vitória. Se Deus quiser. E vocês que vão estar na coordenação ali da campanha dele em Panamá. Se Deus quiser. Ele confiou isso a nós e por isso que nós vamos estar à frente disso aí, Túlio. Se Deus quiser. Muito obrigado. Aproveitar aqui o vereador Marcinho, da cidade de Aluândia. Vereador, a gente observa aí também a força de vocês ali de Aluândia. A sua pessoa hoje aqui também será um dos representantes aí em Aluândia do pré-candidato Gustavo Medanha. Boa tarde a todos os ouvintes, boa tarde à família Leão. Parabéns pela reportagem. Hoje estou aqui num momento muito especial, conhecendo esse grande líder, essa pessoa maravilhosa aí, que é o Gustavo Medanha, pré-candidato a governo do estado de Goiás. Eu declaro apoio 100% juntamente com a minha família e trazendo também o calor e o abraço da família aluandense para esse grande jovem da política. Muito obrigado. Agradeço. Vou aproveitar, Fabiano, o Jovair Arantes, tem muita gente aqui com ele, né? Ex-deputado federal, ele que é um dos diretores do Atlético e, claro, da cidade de Buriti Alegre. Não poderíamos deixar de cumprimentá-lo e parabenizar o senhor que tanto fez pelo estado de Goiás, através de emendas parlamentares. Vai continuar, né? Creio que vai dar certo, né? O senhor é pré-candidato a deputado federal e grande amante do nosso dragão, o Atlético, aquele que realmente representa o estado de Goiás. Um abraço a todos da TV Leão. Bom estar com você, bom estar falando para os ouvintes de toda a região sul de Goiás. Nós que somos realmente amantes do esporte,
e muito mais do que isso, amante das boas práticas políticas. Estamos aí acompanhando o Gustavo Mendanha numa pré-campanha dele, uma pré-campanha nossa para deputado federal, e vamos, se Deus quiser, estar nessa pegada. Na pegada de trazer mais e mais recursos para o Centro-Oeste brasileiro e principalmente para a nossa região sul. Está aqui o nosso Gugu, Gugu, minha dobrada na Itumbiara, um homem de respeito e de amor ao povo da cidade de Itumbiara. Eu me recordo que mais amor pelo povo de Itumbiara do que ele, só o Zé Gomes da Rocha, que infelizmente nos deixou. Mas Gugu representa esse segmento de gente que gosta de gente que respeita o povo. E nós estamos aqui com o nosso Gugu, que é um grande irmão e um grande candidato, pré-candidato nesse momento também, a deputado estadual, e vai se tornar deputado estadual representando a nossa região sul. Um abraço a todos vocês, obrigado pela oportunidade aqui. Tá certo, Jovair, agora eu vou falar aqui com o Gugu. Gugu, a gente observa ali o seu trabalho social na cidade de Itumbiara, de uma forma incansável, né? TV Leão, Goiatuba, região, parabéns a vocês. Sucesso em Itumbiara TV Leão, sucesso, parabéns. Jovair Arantes, uma pessoa que ajudou muito as cidades, Itumbiara, Goiatuba, Buriti, e precisa retornar esse apoio. Nós estamos carentes de deputado federal que gosta das pessoas, que gosta das cidades. E eu já anunciei em Itumbiara essa dobrada, Gugu Nader como pré-candidato a deputado estadual, Jovair Arantes, pré-candidato a deputado federal, para iniciar novamente o trabalho e desenvolver toda a região sul, que está muito carente e precisa de apoio. A gente observa aqui um grande desportista atleticano, e você, Itumbiara. Lamentável o que estão fazendo com o Itumbiara Esporte Clube, ter que tirar o Itumbiara, disputar o campeonato goiano da segunda divisão em Bom Jesus, por falta de apoio do executivo, do legislativo. Atleticano de primeiro coração, mas de segundo coração, itumbiarense. É o tricolor da fronteira. E o nosso Azulão também, que eu torci muito para o Azulão. É uma vergonha, um absurdo, e Itumbiara não poder jogar no JK, na sua casa, na sua cidade, por questão de falta de respeito com as pessoas, de amor pela cidade e, o mais fundamental, falta de compromisso com Itumbiara. É um absurdo. O Zé Gomes fez Itumbiara ser campeão goiano, meu pai foi 13 anos presidente do Itumbiara Esporte Clube, foi criado no JK, Jovair. E hoje, infelizmente, Itumbiara não pode jogar no JK por falta de coração do atual prefeito da cidade de Itumbiara. E o Itumbiara? O Itumbiara não é um patrimônio da prefeitura, não é um patrimônio de quem está administrando o Itumbiara nesse momento. O Gigante da Fronteira é um patrimônio de todo o povo do sul de Goiás. É um time que representou Goiás de uma forma muito positiva todos os tempos. E não pode realmente deixar o Itumbiara... Nenhum menospreza Bom Jesus. Bom Jesus é uma excelente e respeitosa cidade. Mas Itumbiara é de Itumbiara. Eu quero parabenizar o prefeito Zezinho, prefeito de Goiatuba. Independente se ele vai apoiar nós ou não, nós, Gugu Nader e Jovair, vai estar no futuro também ajudando o prefeito Zezinho, que abraçou o Azulão, que cuida de Goiatuba. Passei em Goiatuba hoje, uma cidade bem cuidada. Parabéns, prefeito. E que o senhor merece o nosso respeito, os nossos aplausos. Parabéns, Zezinho. Um abraço. Tá certo, agora vou ali, muito obrigado, Jovair, muito obrigado, Gugu Nader. Não poderia deixar de falar também com a deputada Magda Mofato, né? A deputada federal, uma das deputadas que mais trouxe, através das emendas parlamentares, benefícios para todo o estado de Goiás, não só para Panamá, não só para a região sul, não só para Caldas Novas, onde que ela é empresária, né? A gente observou que são várias cidades do estado de Goiás, né, deputada? Com certeza. Boa tarde a você, boa tarde a todos. Eu sou realmente extremamente municipalista. O estado de Goiás tem várias cidades que precisam desse apoio, precisam dessa representação política federal para que possa trazer recursos. O governo federal é o maior arrecadador de receitas. Existe o FPM, que é o repasse do Fundo de Participação dos Municípios, para que o município possa atender saúde, educação, infraestrutura e tudo. No entanto, esse repasse é muito pouco, é muito pequeno. Então, além de eu ser o elo de ligação dos municípios com o governo federal para trazer recursos, eu ainda por cima torço e trabalho, principalmente trabalho, para que a gente aumente o FPM,
para que venha para os municípios onde o cidadão mora mais recursos para poder atender a população. Então, o trabalho de deputado federal é intenso, é intenso. A gente é muito procurada pelos prefeitos, pelos vereadores e todos, para que a gente continue ajudando o estado de Goiás. Deputado, só uma curiosidade, aonde que a senhora buscou essa coragem? Né? A gente observou, teve uma época aí do governo que a senhora enfrentou o governo de frente a frente, estava uma procura com a polícia e tal, a senhora teve a coragem de pegar o helicóptero e tal, inclusive ganhou a sensibilidade das pessoas. Achou a senhora com coragem, uma parlamentar, porque hoje o político muitas das vezes fica para lá. Me perdoe a colocação. E assim, ausente. E a senhora teve coragem de enfrentar tanto o governo, com a máquina, com a polícia e tudo, naquele episódio que todo o estado de Goiás já ficou sabendo, que acompanhou não só Goiás, mas o Brasil. Eu tenho realmente enfrentado em muitas situações aquilo que eu vejo que está errado. E essa ação do governo estadual com relação à caça ao Lázaro, ali na região de Cocalzinho, Pirinópolis, ali perto, Águas Lindas, foi uma ação do governo do estado, uma ação para ganhar vitrine, para chamar a atenção da população para o governo do estado, onde eles colocaram, na época, o secretário de Segurança Pública, Rodney Miranda, no comando de uma ação policial. A polícia do estado de Goiás tem nota, não é 10, não é 100, é 1000. A polícia militar do estado de Goiás é altamente competente. Então, essa ação, eu chamei a atenção do governo, essa ação tinha que ser comandada por um comandante da polícia militar e não por um civil à frente de uma secretaria que queria aparecer para ser candidato a deputado federal. E eu, inclusive, falei isso à época e está comprovado agora qual foi a intenção do governo do estado nessa ação com relação a Cocalzinho, com relação ao Lázaro. E tenho me colocado também em outras situações contra esse governo mesquinho, esse governo errado, esse governo mentiroso. Em todas as situações, vou e repito, um governo feito de mentiras, um governo onde aumenta o ICMS, onde faz cobranças irregulares, cobranças inaceitáveis, como, por exemplo, falou e fez um estardalhaço que era contra a cobrança de multas. E olha o que ele está fazendo no estado de Goiás inteiro. Em vez de melhorar as rodovias, ele coloca radares e outros tantos itens que estão errados, e eu não concordo. Vou continuadamente combater esse atual governo, porque eu quero mudança. E com certeza, com orgulho, de cabeça em pé, eu tenho candidato ideal para o estado de Goiás, Gustavo Mendanha. E federal? Governo federal? Governo federal, todos sabem que eu sou Bolsonaro. Quando eu digo que eu consegui levar muitas emendas para o interior, para muitas cidades, tenho 3 mandatos. Os 2 mandatos anteriores que eu tive, era uma dificuldade danada de conseguir um ônibus sequer para ônibus escolar para uma cidade interior. Nesta administração, nós conseguimos cumprir todas as emendas nossas. Todos os recursos nós conseguimos receber e mandar para os municípios. Agradeço, a gente vê que o Robson Alas são as pessoas que vão estar te apoiando, né? Tanto na região, a Panamá e toda a região, eles vão estar trabalhando contigo aí, firme. Ele, a esposa dele, a população, todos eles. Eu tenho muito a agradecer. E assim nós vamos finalizando a nossa live ao vivo aqui da cidade de Pontalina, onde que teve aí o encontro do pré-candidato ao governo do estado de Goiás, Gustavo Mendanha.